Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, a casa da nossa rainha e padroeira do Brasil. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Bom dia a todos vocês, romeiros, devotos de Nossa Senhora, peregrinos presentes aqui no santuário, sejam bem-vindos. A minha saudação também a todos que rezam conosco aí de sua casa, do seu trabalho, através da Rede Aparecida de Comunicação, TV Aparecida, também o aplicativo Aparecida, a Rádio Aparecida, as redes sociais, todos os meios que o santuário disponibiliza para que você, onde estiver, possa rezar conosco. E como é bom nós amanhecermos aqui na presença de Deus, aqui neste santuário. Estamos com você, rezando pela sua família, agradecidos, com certeza também pedindo muitas graças. Então sejam todos bem-vindos aqui no Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Na liturgia da palavra, Jesus continua dando instruções aos seus discípulos. Não é preciso pertencer a um único grupo para realizar grandes obras, mas estar em sintonia com Ele e a sua prática libertadora. A sua missão é libertar as pessoas de qualquer forma de alienação e opressão. Devemos sempre nos sentir felizes com o bem que o outro faz em vista de nossos irmãos e irmãs. Sejamos discípulos de Jesus, agradecidos por cada manhã que Ele nos concede e continuadores de sua obra missionária. Iniciemos a celebração eucarística, agradecidos de pé, acolhendo a procissão de entrada, Dom Orlando Brandes, arcebispo de Aparecida, com os celebrantes, cantando. Ide ao encontro do Senhor com cânticos de alegria, aleluia. Ide ao encontro do Senhor com cânticos de alegria, aclamai o Senhor terra inteira, servi ao Senhor com alegria. Ide ao encontro do Senhor com cânticos de alegria, aleluia. Entrai com louvores no seu templo, dai-lhe graças, bendizei o seu nome. Ide ao encontro do Senhor com cânticos de alegria, aleluia. Terra inteira, cantai de alegria, aclamai o Senhor, aleluia. Ide ao encontro do Senhor com cânticos de alegria, aleluia. O Senhor é bom, é eterna a sua misericórdia, a sua fidelidade estende-se de geração em geração. Ide ao encontro do Senhor com cânticos de alegria, Irmãos e irmãs, peço que os sacerdotes concelebrantes se apresentem, por favor.
Padre Natael, reitor do Seminário Propedêutico Diocese de Amargosa. Padre Claudinei, Paróquia Santa Terezinha, Arquidiocese de Campinas. Padre Daniel Vitor, Paróquia Nossa Senhora da Penha, Diocese de Osasco. Padre Alexandre Santos, Paróquia Sagrada Família, Diocese de Osasco. Padre Márcio Pereira, Paróquia Santa Cruz, Diocese de Osasco. Padre Diego Martins, Paróquia Santo Antônio, Diocese de Osasco. Então, esses quatro padres de Osasco, da Diocese de Osasco, celebram hoje 9 anos de ordenação sacerdotal. Acolhemos a todos os sacerdotes com a salva de palmas. Vamos rezar pela paz no mundo, especialmente na Ucrânia, e por o povo e também aquela solidariedade bonita em Petrópolis. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Cantemos pedindo perdão de nossos pecados. Senhor, que sois a plenitude da verdade e da graça, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Todo o povo, Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vos tornastes pobre para nos enriquecer, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Todos. Cristo, vestes para fazer de nós o vosso povo santo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que procurando conhecer sempre o que é reto, realizemos vossa vontade em nossas palavras e ações. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Liturgia da Palavra, Deus nos fala, seguindo o exemplo de Maria, que acolheu a Palavra, nos trouxe a Palavra viva, Jesus Cristo. Acolhamos com fé a Palavra de Deus. Leitura da Carta de São Tiago. Caríssimos, e agora, vós que dizeis, hoje ou amanhã, iremos a tal cidade, passaremos ali um ano negociando e ganhando dinheiro. No entanto, não sabeis nem mesmo o que será da vossa vida amanhã. Com efeito, não passais de uma neblina que se vê por um instante e logo desaparece. Em vez de dizer,
Se o Senhor quiser, estaremos vivos e faremos isto ou aquilo. Vós vos gloriais de vossas fanfarronadas. Ora, toda a arrogância desse tipo é um mal. Assim, aquele que sabe fazer o bem, não o faz, incorre em pecado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Ouvi isto, povos todos do universo. Muita atenção, ó habitantes deste mundo. Poderosos e humildes, escutai-me. Ricos e pobres, todos juntos, sede atentos. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Por que temer os dias maus e infelizes, quando a malícia dos perversos me circundam? Por que temer os que confiam nas riquezas e se gloriam na abundância de seus bens? Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Ninguém se livra de sua morte por dinheiro, nem a Deus pode pagar o seu resgate. A isenção da própria morte não tem preço. Não há riqueza que possa adquirir, nem dar ao homem uma vida sem limites e garantir-lhe uma existência imoral. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. Morrem os sábios e os ricos igualmente. Morrem os loucos e também os insensatos, e deixam tudo o que possuem aos estranhos. Felizes os humildes de espírito, porque deles é o reino dos céus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, João disse a Jesus: Mestre, vimos um homem expulsar demônios em teu nome, mas nós o proibimos porque ele não nos segue. Jesus disse: Não o proibais, pois ninguém faz milagres em meu nome para depois falar mal de mim. Quem não é contra nós, é a nosso favor. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
Irmãos e irmãs, vamos pedir as luzes do Espírito Santo, todo o povo cantando, a nós descei, divina luz, bem bonito. A nós descei, divina luz, bonito. A nós descei, divina luz, em nossas almas acendei o amor de Jesus, o amor de Jesus. De novo a saudação a nossos sacerdotes, as suas dioceses, os presbitérios, suas congregações, sejam sempre bem-vindos. Um padre que vem Aparecida traz alegria para o coração de Nossa Senhora, porque o padre é o que representa, em primeiro lugar, Jesus, o Filho de Maria. Saudação a todos vocês, irmãos e irmãs aqui presentes no santuário, e a todos que nos acompanham pelos meios de comunicação, especialmente as religiosas, que sempre participam e rezam conosco através dos meios de comunicação. A primeira leitura falou de dois assuntos muito importantes. Primeiro, tem pessoas que dizem assim: eu vou viajar, eu vou negociar, eu vou passear, mas se esquece de Deus, faz um plano só para si mesmo. Há outras pessoas que dizem sim, se Deus quiser, vou viajar, se Deus quiser, vou fazer o que devo fazer, vou trabalhar, enfim, vou também descansar. Se Deus quiser, peço uma boa viagem para Aparecida. Está vendo a diferença? E a leitura disse assim: os primeiros que só dizem eu vou viajar, eu vou negociar, eu vou trabalhar, eu vou atrás dos meus interesses, têm muita arrogância. E por isso erram muito e sofrem muito na vida, porque fazem tudo sem a luz de Deus, sem o amor de Deus, sem, vamos dizer, contar com a paternidade de Deus. E aí disse a primeira leitura: lembra-te, homem, lembra-te, mulher, que todos nós somos como a neblina. Olha que engraçado. Nós somos como a neblina. A neblina passa logo. A gente diz: ai, que neblina, daqui a pouquinho já desapareceu. Então a gente tem que se lembrar de que a nossa vida é muito curta, mesmo que tenha 90 anos. É neblina. Tudo passa. É um conselho muito bom para a gente ter consciência das nossas fragilidades, de que tudo passa e, claro, que precisamos muito, então, da paternidade de Deus, da infinita misericórdia e providência divina em nossas vidas. Esse foi o primeiro conselho. Você é neblina, então se apegue com Deus. Segundo conselho: você sabe fazer o bem, você está consciente de que deve fazer o bem, mas não faz. Isso a gente chama de omissão. Eu posso pecar por omissão. E é muito fácil esse pecado, a gente então se omitir daquilo que tem consciência que deveria fazer. Você já pensou
um pai e uma mãe se omitir de ensinar a religião para seus filhos? Um professor se omitir de não preparar a sua aula? O padre, o bispo se omitir de não atender os fiéis? O estudante de medicina se omitir, tira nota 10, mas não foi fiel a seus estudos, se omitiu, e nós vamos ser vítimas dessa pessoa que se omitiu. E quando a omissão vem dos mais poderosos, a gente se omite em ver as nossas populações com insegurança nos bairros das nossas cidades, há muita omissão. E quando a omissão é do prefeito, é do governador, é do presidente, aí a gente percebe o peso desse pecado chamado omissão. Por isso, essa consciência hoje de a gente não se omitir em fazer o bem. E aqui nós queremos lembrar, parabenizar e louvar todas aquelas pessoas que não se omitiram a atender os flagelados de Petrópolis, universitários, gente do Brasil inteiro, jovens, velhos, enfim, foi um show de pessoas que não se omitiram. E a maioria não tem religião, não. Mas são pessoas de boa vontade, pessoas que têm sensibilidade. E isso consola a todos nós. Vocês perguntam, mas e o santuário, o que que fez? O santuário ajudou financeiramente, é claro, a Diocese de Petrópolis, e se dispõe a ajudar ainda mais. E no Evangelho? No Evangelho, João Evangelista, disse para Jesus: olha, tinha lá gente expulsando o demônio, Jesus, no teu nome, mas não é do nosso grupo, nós proibimos. Jesus diz: não proíba. Que bonito isso, né? A gente se abrir ao lado religioso do outro. Até porque diz Jesus: eles não estão contra mim. Então Jesus mostrou muita tolerância com os diversos degraus da religiosidade, da devoção e da própria fé. Modernamente nós dizemos: Jesus aqui viu o lado bom daquelas pessoas, não são nossas, mas estão fazendo bem, estão expulsando o mal. Como é que eu vou proibir alguém de fazer o bem expulsando o mal? Não, vamos aplaudir a quem então luta para expulsar o mal. E nós precisamos expulsar muitos males pessoais, familiares e sociais. Se formos, claro, do grupo de Jesus, quer dizer, católicos, muito bem. Mas outras religiões, mesmo não cristãs, também fazem um trabalho religioso bonito. E Jesus valorizou essa parte das outras manifestações de fé. Modernamente a gente diz assim: olhe, Jesus nos ensinou o caminho do diálogo religioso. Senão, nós vamos fazer guerras entre religiões. A guerra da Ucrânia tem muito de religião no meio. Papa disse nesses dias: dois povos que se orgulham de ser cristãos, e é verdade, o cristianismo ucraniano é muito fiel,
E a Igreja Ortodoxa Russa é cristã. Como é que dois povos que se orgulham de ser cristãos agora fazem guerra? É isso que está no Evangelho de hoje. E olha que tem guerra religiosa, não? Pior ainda, tem guerra entre nós, nas nossas reuniões, nas nossas espiritualidades. Temos grupos fechados guerreando dentro da igreja, até jogando pedra no Papa. Gente, esse evangelho é muito concreto. Mais respeito e mais comunhão das religiões. Estou lembrando aqui de São João Paulo II. Ele reunia de 3 em 3 anos todas as religiões, até os espíritas, todos convidados, iam a Assis, na Basílica de São Francisco, rezar pela paz. Está vivendo esse evangelho. E essa prática, todos os papas continuam ainda. Como é ruim guerras entre nós. E às vezes até entre nós bispos, entre nós sacerdotes, nos nossos presbitérios. E a guerra dentro de casa, de marido e mulher, de pais e filhos. Pouco mais de tolerância, pouco mais de paciência, um pouco mais de compreensão. Porque o Espírito Santo, ele age também fora da igreja. E a gente tem que perceber o Espírito Santo nessas religiosidades, nas culturas, nas diferenças entre nós, porque os dons são diferentes. Agora vamos nós ter inveja um do outro? Vamos nós brigar? Jesus ensina, não proíba. Vamos dialogar, vamos aprender com os outros. O importante é que não sejam contra mim, diz Jesus. Esse é o critério básico. Não ser contra Jesus. E quem é contra a igreja é contra Jesus. Paulo, Paulo, você me persegue. E Paulo era representante da igreja. Então Jesus diz para ele: você, Paulo, perseguindo a igreja, está me perseguindo a mim, Jesus. A gente deve ter um pouquinho mais de amor pela nossa igreja e ajudá-la, claro, a se santificar cada vez mais. Esse é o caminho bom, e não as guerras entre nós e os ódios entre nós. Portanto, diálogo, ecumenismo. Irmãos e irmãs, hoje tem um santo importantíssimo, São Policarpo. Sabe quem é São Policarpo? Ele foi discípulo de São João Evangelista. Olha que lindo isso. Jesus formou o grupo dos 12. Um deles era João. Morreu Jesus, foi para o céu. Morreram os apóstolos. E quem foi o seguinte? Os padres apostólicos. E esse é o de hoje, São Policarpo. Ele diz assim: eu escutava João, eu percebi até os milagres que Deus fazia através de João, eu vi como João falava com seu coração, como realmente João vivia aquele amor, porque para João Deus é amor. Olhe a beleza desse elo, dessa corrente do cristianismo, os padres apostólicos e hoje então São Policarpo. Combateu heresias, foi a Roma para resolver a data da Páscoa, que era uma fonte de briga na igreja naquele tempo. E voltando para sua diocese, ele era bispo, ele, muito perseguido,
por essa fidelidade a Jesus Cristo. Esconde-se, mas um cristão o traiu e foi entregar a notícia para a polícia, os perseguidores, e foram lá onde ele estava escondido e o encontraram rezando. O levaram então amarrado e ele morreu então queimado numa fogueira. E quando ele estava indo para ser queimado, ele ia rezando, rezando assim: recebei-me hoje, Senhor, na vossa presença. Eu imito o Cordeiro imolado como sacrifício perfeito e agradável. Ó Deus, dá-me forças para eu ficar imóvel e não fugir do fogo que vai fazer de mim uma tocha da fé. Ai, irmãos e irmãs, que maravilha os santos e santas da nossa igreja. Silêncio, peçamos a graça então de sermos também seguidores de Jesus, mesmo na cruz. Por favor, agora todos nós, de pé, façamos das nossas preces nossa resposta. Guiai-nos, Senhor, em vossa verdade. Guiai-nos, Senhor, em vossa verdade. De todos os temores, insegurança na vivência do compromisso com a paz e no testemunho do vosso reino. Guiai-nos, Senhor, em vossa verdade. De todos os evangelizadores, fortalecei a esperança, a coragem e a vontade de tornar vivo e presente na humanidade o Evangelho de Cristo. Guiai-nos, Senhor, em vossa verdade. De todos os cristãos leigos, fortalecei-os no compromisso batismal e na vivência cristã no ambiente social. Guiai-nos, Senhor, em vossa verdade. Pelo povo de Petrópolis, por tantos mortos e por tantas vítimas, rezemos. Guiai-nos, Senhor, em vossa verdade. Pela paz no mundo, especialmente na Ucrânia, e a paz em toda a terra, rezemos. Guiai-nos, Senhor, em vossa verdade. Pelos que estão hospitalizados por causa da Covid-19, rezemos. Guiai-nos, Senhor, em vossa verdade. Por esses 4 sacerdotes que hoje celebram 9 anos de ordenação sacerdotal. Guiai-nos, Senhor, em vossa verdade. Tudo isto vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia Eucarística com Cristo ao Pai. Apresentemos ao Senhor as nossas oferendas, o pão e o vinho, fruto da terra e do trabalho do homem. Tudo vem de Deus, deve ser partilhado para que todos tenham vida. Apresentemos nossa família, as bênçãos de Deus e o bem que procuramos realizar em todos os momentos da nossa vida. Você presente aqui no santuário é convidado a fazer a sua oferta nos cofres que estão espalhados nestes corredores, e você que nos acompanha
pela Rede Aparecida de Comunicação, você também poderá ligar 0300-210-1210 e fazer a sua doação. Com este gesto, você participa e ajuda o santuário na evangelização. Enquanto as oferendas são apresentadas ao Senhor, cantemos. Senhor, vos ofertamos em súplice oração o cálice com vinho e na paternal pão, o cálice com vinho e na paternal pão, o pão vai converter-se na carne de Jesus, e o vinho será o sangue que derramou na cruz, e o vinho será o sangue que derramou na cruz. A voz do sacerdote, que é a nossa voz, vos dá a hóstia viva, que somos todos nós. Vos dá a hóstia viva, que somos todos nós. Orai, orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ao celebrarmos com reverência vossos mistérios, nós vos suplicamos, ó Deus, que os dons oferecidos em vossa honra sejam úteis à nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Ainda que nossos louvores não vos sejam necessários, vós nos concedeis o dom de vos louvar. Eles nada acrescentam ao que sois, mas nos aproximam de vós. Por Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso, por essa razão, anjos do céu, mulheres e homens na terra, unidos a todas as criaturas, com nossos quatro padres de 9 anos de sacerdotes, proclamamos jubilosos, cantando vossa glória a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana no alto do céu. Hosana, hosana, hosana no alto do céu. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana no alto do céu. Hosana, hosana, hosana no alto do céu. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade.
santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu, o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Minutinho de silêncio, peçamos o Espírito Santo, e nós vamos ser uma oferenda perfeita. Nós, um altar, uma hóstia viva. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Virgem Mãe Aparecida, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Policarpo, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Todos. Amém. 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 Peçamos a graça de vivermos o Pai Nosso, e o mundo vai diminuir as suas guerras e divisões. Mensagem das leituras de hoje.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres, livres, livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Da oração da paz, lembremos de Petrópolis, lembremos da Ucrânia, lembremos de tantas pessoas desanimadas, tristes e até depressivas. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: vos deixo a paz, vos dou minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. A paz e a unidade. A paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidados de Jesus, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que não estejam contra mim, disse o Evangelho. Então nós vamos cantar Te Amarei. Estamos com ele. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de Ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de Ti. O corpo, sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Momento da Sagrada Comunhão, de recebermos Jesus, o pão da vida. Deus se faz alimento e partilha, é a nossa força, sustento, esperança, paz, unidade, perseverança. Aproxime-se dos corredores do santuário para receber a Eucaristia, momento de fé, de gratidão e de oração. Cantemos. Cristo.
A cada invocação dá-nos responder: obrigado, Senhor, pela Eucaristia que recebemos. Obrigado, Senhor. Pela palavra de Deus. Obrigado, Senhor. Pelos santos e santas da nossa igreja. Obrigado, Senhor. Pelo Papa Francisco. Obrigado, Senhor. Por todos que são profetas da paz. Obrigado, Senhor. Pela solidariedade com o povo de Petrópolis. Obrigado, Senhor. Pelos 9 anos de sacerdotes desses 4 irmãos padres de Osasco. Obrigado, Senhor. Por nossas famílias. Obrigado, Senhor. Por Nossa Senhora ser nossa mãe. Obrigado, Senhor. Porque somos muito amados pelo nosso Deus. Obrigado, Senhor. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, concedei-nos alcançar a salvação eterna, cujo penhor recebemos neste sacramento, por Cristo nosso Senhor. Amém. Um dos nossos sacerdotes vai nos consagrar a Nossa Senhora e nós nos consagremos a ela. Voltando o nosso olhar para a imagem, momento da consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Amém. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Toda quarta-feira nós lembramos São José. A cada invocação vamos responder: obrigado, Senhor, pela paz no mundo e pelo povo de Petrópolis. São José, coordenador do nascimento de Jesus, rogai por nós. São José, guarda de Jesus e guarda de Maria, rogai por nós. São José, colaborador no plano da salvação, rogai por nós. São José, ministro da salvação,
rogai por nós. São José, protetor dos exilados e desempregados, rogai por nós. São José, servo bom, fiel e prudente, rogai por nós. São José, patrono universal da Igreja, rogai por nós. E o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, de São José, de São Policarpo e de nosso Santo Frei Galvão aqui deste chão, eu peço que os padres, quatro padres de Osasco venham aqui, dois de um lado, dois do outro. Esses 9 anos de seu ministério sacerdotal, eles deem a bênção comigo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. E para nossos padres aniversariantes, vamos cantar o parabéns bonito aí. Parabéns para você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Com imensa alegria, suplicamos aos céus proteção de Maria e as bênçãos de Deus. Viva os padres aniversariantes! Viva! Viva a Diocese de Osasco! Viva! Viva a Arquidiocese de Campinas! Viva! Viva a Diocese de Amargosa! Viva! Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus! Estamos no Santuário da Mãe Aparecida, a nossa fé, bem bonito. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva Jesus Cristo! Viva os romeiros e devotos de Nossa Senhora! Você que nos acompanhou pelos meios de comunicação, a Rede Aparecida de Comunicação, nosso agradecimento, continuemos juntos rezando neste santuário. Um bom dia a todos vocês, cantemos.